anunciou reforço na segurança do Campus 1, aqui em João Pessoa. O bandido fez um arrastão e fugiu com vários celulares. Com uma grande quantidade de alunos e pouco policiamento, quem frequenta a Universidade Federal da Paraíba é obrigado a conviver com a insegurança. Local de aprendizagem, a sala de aula também virou alvo de assalto. Era noite quando 14 alunos do curso de contabilidade assistiam aula nesta sala. Um homem muito bem vestido abriu a porta, pediu licença, deu boa noite e anunciou o assalto. Armado, ele levou os celulares e os pertences das vítimas. Essa pessoa chegou, né, e foi direto para onde os alunos estavam, né? Eu até achei que fosse um aluno porque eu pensei, ele vai sentar, né? Mas ele não estava com nada na mão. Eu estranhei porque ele não estava com material. De acordo com o prefeito da universidade, o assaltante estudou o lugar para escolher seu alvo. Uma pessoa bem vestida, armada, entra, dá boa noite, pede licença e anuncia o assalto. Mostra a arma, anuncia o assalto, depois sai, dá boa noite e deseja boa aula. Então é uma pessoa que ela não pode ser comparada com um assaltante qualquer ou ser classificada no estereótipo daqueles tipos de assaltante que nós convivemos ou que estão no dia a dia. Os alunos reclamam da insegurança no campus. Você vê que qualquer pessoa que tem acesso à universidade não tem uma responsabilidade na segurança de identificar quem está entrando, quem está saindo. A prefeitura da universidade determinou o aumento no efetivo das rondas. Nós vamos ter mais rondas motorizadas, vamos ter um reforço também com rondas a pé e uma ronda adicional que é a ronda do servidor efetivo. Daqui a pouquinho já saiu a lista dos aprovados no concurso.